noite, pessoal. Tudo bom? Mais uma segundona juntos. E já começo com alguns avisos, tá? É nesse sábado agora, dia 19, nós teremos nossa aula prática de Química Orgânica 2, tá? Marquei no laboratório das 8 ao meio-dia e da 1 às 5. Assim, num único dia, a gente consegue matar todas as nossas horas que nós temos da nossa disciplina. E assim não precisa ter outro sábado. Mas eu volto a reforçar: essas aulas são para compensar aquela carga horária. Eu não vou exigir a presença de ninguém, adoraria ter todos vocês lá, porém. A gente sabe que tem gente em algumas situações que já até me avisaram que não vão poder ir, tá? Então, isso é tranquilo, é aceitável, a gente já saberia dessas possibilidades. Infelizmente, não é possível, mas fica aí, quem sabe, uma outra vez que a gente se encontre, tá? Alguns recados, então, para sábado, tá? Para quem for, eu vou precisar de nome completo e CPF de vocês. Sem isso, vocês não entram na portaria, tá? Tá bem rigoroso o esquema para entrar no NUPAR ali. Foi isso uma das coisas que a NUPAR teve que fazer esses critérios para que o município liberasse essa volta dessas práticas, tá? Pelo menos nessas disciplinas que não tem prática gravada e nem nada mais. Então, tem que ser feito no laboratório, que é o caso da Orgânica 2, e vai ser também o caso da quimiometria, que lá no final a gente vai ter que fazer essas práticas. A parte boa é que a quimiometria a gente pode fazer durante o horário da nossa aula mesmo. Só que a gente não pode obrigar a ninguém. Então, o controle para entrada da UNOPAR. A gente tem na portaria o nome de vocês e o CPF e com o horário exato para entrada e saída. Então não pode chegar antes, na hora que der o horário de saída, tem que sair. Infelizmente, o estacionamento lá continua fechado, então vai ter que ficar os carros ali por fora. Mas a gente sabe como o movimento está pequeno ali, vai ter, tem vaga, é tranquilo. Ao entrar na UNOPAR, vai ter que ter temperatura aferida, álcool passado na mão, vai ter tapete higienizador, seguindo todos os protocolos, e máscara o tempo inteiro. Quem não tiver de máscara, não entra na inscrição, tá? E tem que ficar o tempo todo de máscara. Tá previsto um calor do cão. Mas vai ter que ficar de máscara. E as regras do laboratório seguem a mesma, gente. Calça comprida, sapato fechado e jaleco. Tá? Os pré-requisitos são os mesmos. Dentro da instituição não é permitido comer, a cantina vai estar fechada. Nesse horário, entre meio-dia e 1 hora, não vai poder ficar ali dentro da instituição. Teremos que sair para comer, mesmo quem leve lanche ou qualquer coisa, não vai poder ficar dentro da instituição, mesmo se tiver o distanciamento, não pode ficar lá dentro, tá? Outra coisa muito importante, gente, devido a tudo isso, os bebedouros estão desativados. Então, levem as garrafinhas de água. E eu aconselho não levar só uma, leva duas, três, depende do quanto de água vocês bebem. Porque os bebedouros, infelizmente, estão desativados. Foram as normas que o município impôs à instituição para que a gente pudesse reabrir. Então, eu vou levar minhas garrafinhas de água também. Então, vocês também levem, porque nem nós, professores, temos direito a usar o bebedouro, tá? Os banheiros estão liberados, porque não tem muito o que ser feito, né? Então, ele foi liberado. Mas bebedouro está desativado.
E não vai poder ficar saindo da instituição comprar água e também fica caro, né? Então já peguem as garrafinhas de água de vocês, já encham. Se vocês quiserem, como vai, a previsão é que esteja bastante calor, congele no dia anterior. E aí, conforme ela vai descongelando, vocês vão beber nela geladinha. Infelizmente, todas essas regras foi o que o município exigiu de Arapongas para que a gente pudesse abrir esses laboratórios, o número máximo de 11 alunos por laboratório e todas essas regras. Então, recapitulando, prática de orgânica 2, sábado, das 8 ao meio-dia e da 1 às 5, tá? Nesses períodos aí de 4 horas, a gente vai tocar meio direto. Talvez a gente não chegue até 5 horas da tarde, vai depender de como durar essas práticas, né? Estou preparando aqui três roteiros de aula prática, dois já estão prontos, o terceiro ainda estou dependendo de conseguir um reagente, que aí na Unopar não tem, vou ver se eu consigo aqui na UEL para levar, e a gente conseguir fazer. Então, são práticas bem legais, dá para ver bastante, então. É um momento de finalização. A gente sabe que vocês estão no último semestre. Infelizmente, a gente está com muito menos prática do que gostaria. E ainda mais agora, com esse quesito de pandemia, que a gente não pode ir para o laboratório para qualquer coisa, como eu costumava fazer, e mais para o laboratório. Mas é o que nós temos. Então, quem for, eu preciso. Nome completo e CPF. Sem isso, a hora que chegar na portaria no sábado, se vocês não me mandarem, pode chegar, espernear, fazer o que for, que não entra, tá? Então, tá bem controlado para que não tenha problemas de voltar a fechar a instituição, pelo menos essas práticas que estão sendo feitas. Então, eu conto com a presença de vocês. E também conto com a ajuda de vocês, porque a gente tem que manter todos esses quesitos. E se por um acaso voltar a fechar, a colação bem provável que vai atrasar. Porque por mais que sejam poucas horas que faltem de prática, normalmente a gente não consegue colar grau sem terminar todas essas aulas, né? Por mais que eu colocaria falta nessas aulas práticas, alguma outra coisa, não é permitido. Tem que ter registrado que foram dadas essas aulas práticas. E se a gente não tomar todos esses cuidados, por exemplo, a disciplina de quimiometria que tem aula prática no campus, vocês não vão conseguir ter e vai ficar esperando para essa colação de grau, né? Então, como vocês são o último semestre, a gente está tentando tomar todos esses cuidados para que todo mundo cole grau lá em janeiro. Se tudo der certo, a gente já vai ter como ter uma liberação para ter uma colação de grau com festa e tudo mais. Agora, semana passada teve uma colação de grau online para quem colou grau no meio do ano. Teve só uma solenidade. Professora, Oi. mas não interfere o aluno que não for nessa prática, sábado, não interfere no, na colação de grau na hora de terminar, né? Não, vai ficar como falta só, mas sem problema nenhum. Na verdade, não vai ficar com falta porque a gente não tem como lançar. As notas já foram lançadas, já está tudo lançado. É só para realmente completar a carga horária, fica a critério. Tá. O prof, outra coisa. Esse final de semana foi bem crítico, assim, falando na minha parte, minha do Douglas, por exemplo. A gente trabalha, né? Acho que a maioria tem. E todos os professores, com exceção a Demirval, deram atividade para a gente fazer. E, assim, eu não consegui ainda mexer no TCC, sabe? Nem no relatório do estágio, e por conta dessas atividades dos professores. E assim, tá bem puxado, pelo menos para nós aqui de casa, eu e o Douglas, tá bem puxado com relação a essas atividades que, Certo. né, que os professores estão dando. Então, assim, eu tô meio apavorada, porque eu não sei se eu vou dar conta
né? O TCC ele toma muito tempo da gente. O meu estágio mesmo, eu terminei faz esses dias, mas eu nem comecei o relatório ainda, né? Estou desenvolvendo. Isso aí tudo toma muito tempo. E sabe assim, quando você vê que parece que não tem saída, durante a Sei. semana, né, é difícil, não tem Estudar como. todas as noites. Todas as noites, assim, fora o AVA, que tem mais um monte de matérias, com umas 9 matérias no total, né? Então, assim, tá muito sobrecarregado. E até estava conversando com o Douglas aqui, a gente resolveu conversar com os professores todos, né? A gente quer fazer e tudo, mas sabe assim, quando tá tão sufocante que não, você não vê, às vezes você entra meio em parafuso, porque você não sabe se vai conseguir dar conta até o fim. Ai, gente, achei que era só eu. Então, eu estou falando assim, geralmente quem trabalha, né? A semana, não sei se toda, acho que a maioria está nessa Maioria. situação. Não, a gente, quando o curso foi condensado em 3 anos, que é a turma de vocês, a gente, na hora de condensar isso, a gente tinha visto que no último semestre ia ficar bem puxado, nos 2 últimos aí, né? É que como a gente não esperava essa pandemia, a gente esperava que, por exemplo, o estágio fosse no anterior, que daí dá para fazer relatório e tudo mais, e o último TCC, que é o que dá mais trabalho, esse, fosse em semestres separados. Só que, infelizmente, acabou acumulando tudo, né? Em Pri, mas essas atividades que vocês dão, por exemplo, a gente achou assim que ia fazer durante a aula, mas geralmente a aula fica curta, já é mais curta agora, e a atividade nunca dá para fazer durante a aula. Sempre, sabe, sempre tá, vai jogando. Ah, eu vou deixar então para tal dia, vou deixar então para tal dia. E aí acaba Acumulando. acumulando. Eu acho que as 2 que a gente teve semana passada acumulou, né? Eu pelo menos não fiz A nenhuma. Jaqueline, a Camila. Até que o teu estava mais de boa, assim, que era mais teoria, mas, sabe, tá bem, bem difícil. Depois eu vou conversar com as outras também. É, vamos ver se a gente conversa com elas também, para a gente tentar equilibrar essas atividades, que a gente sabe que o semestre de vocês está bem puxado. Então, eu mesma vou tentar, devido ao horário da nossa disciplina, dá para eu deixar para vocês fazerem algumas atividades durante a aula. Então, eu vou ver se eu consigo fazer isso mais vezes, pelo menos na disciplina de quimiometria. Na disciplina de bioquímica, como ela é muito mais teórica, e eu marquei 2 trabalhos no primeiro semestre, 2 no segundo do bimestre ali. É tranquilo, o primeiro acho que a maioria já me entregou. Quem não me entregou, lembrem que até amanhã, maioria não. Tem 6 de vocês me entregaram o trabalho de bioquímica, os outros têm que me entregar. Mas eu vou tentar dar uma equilibrada aqui também para dar uma aliviada para vocês. E se alguma vez eu pedir algum trabalho, tiver tudo muito puxado, gente, me avisem, qualquer coisa eu dou um prazo maior e tudo mais, tá tudo conversado, isso é tranquilo, a gente pode se ajeitar, vocês só me avisem, porque eu também não fico sabendo o que os outros professores estão falando, né? Mas sem problema nenhum. Segundo quesito, tá? Voltando a falar da prática de sábado. Mesmo quem não for, só me manda um WhatsApp avisando que não vai, só para eu poder controlar e não ficar esperando vocês me avisarem ou não, tá? Eu preciso saber disso até quarta-feira, no máximo, para eu passar a lista para a direção passar para a segurança liberar vocês na entrada, tá? Sem isso, como eu falei, infelizmente não dá para entrar. Ô, Quem Pri, tenta. de antemão, se você quiser saber já, eu não vou poder ir no sábado. Tá bom. Eu faço um outro curso e também é, né, de manhã. E se eu for, eu não vou conseguir dar conta. Eu até gostaria de ir, né? Porque a gente teve pouquíssima prática. Mas você olhando assim a situação, Eu não tem entendo. como ir. Se eu for, eu vou ficar mais ainda preocupada em não conseguir Foi por isso resolver. também que eu tentei condensar num dia só. Mas eu entendo a preocupação de vocês e o quanto vocês estão assoberbados. Eu só preciso saber e eu tenho que cumprir isso. Nem que tiver ninguém, eu tenho que ir lá cumprir. Mas eu preciso saber de vocês, por isso. Eu super entendo.
Eu vou tentar, não sei se eu vou conseguir, gravar essas práticas, quem sabe? A gente, na hora ali, eu vou levar o celular, vou levar o tripézinho que eu tenho aqui, o suporte, e vou tentar colocar ali para gravar. Se eu conseguir gravar, para quem não for, depois quiser assistir e tudo mais, fica aí uma outra experiência, né? Não é a Seria mesma ótimo. coisa. A gente sabe que não é a mesma coisa, mas a gente entende, né? Vou tentar ir. E aí, quem tiver lá sábado comigo também vai me ajudar para a gente gravar e fazer esse material de divulgação. Porque, gente, a gente está aqui terminando uma faculdade, vocês, além de vocês se formarem, vocês um dia pode não virarem professor, mas vocês estão formando novas pessoas. Pode ser que daqui um ano, dois, seja vocês que vão estar assinando um termo de estágio de algum aluno. Seja onde for. Então, essa questão de divulgação científica e de tudo mais faz parte de ensinar o outro. Então, vamos aproveitar essa pandemia e esse quesito de tudo é filmado hoje em dia, a gente tentar filmar e passar para quem não puder ir. Tá? Bom, primeiro assunto. Segundo assunto, tá? É nosso estágio. Eu devo. Quinta-feira que vocês têm aula junto com a outra turma, não é? São as duas turmas de química junto, não é, com a Camila? Eu acho que é. Me confirmem alguém aí, por favor. Eu vou ver se eu entro para conversar com vocês. Eu sei que a maioria aí já tá fazendo e tudo mais, mas eu fui informada hoje que parece que voltou a aparecer no AVA. Eu devo voltar a entrar junto, porque eu tô tendo uma disciplina, só tem essa disciplina na semana, né? E vocês que estão com bastante. É, a disciplina do AVA, o estágio já voltou no AVA, só que ela não vai aparecer no AVA desse semestre. Ele vai aparecer como AVA dos semestres anteriores. Então, eu vou ver se eu crio um tutorial aqui. É, eu vou ver se eu pego o login e a senha de alguém, se alguém puder me ceder aí. E eu vou entrar, vou gravar um tutorial de como fazer para acessar onde que está essa disciplina, porque ela está no AVA do semestre anterior. E aí, toda vez que vocês vão enviar esses documentos, vocês têm que pedir para a Josiane liberar, porque, infelizmente, ela só vai liberando conforme vocês estão com os documentos prontos para postar. Ela não vai liberar uma data aleatória, né? Então ela tem que colocar uma data para vocês colocarem. Mas eu volto a falar isso acho que quinta-feira que vocês têm a junção com o outro semestre, porque o outro semestre também fez estágio no semestre passado aí tá fazendo. E aí eu já falo com todo mundo, eu peço para Camila aí uns 10 minutinhos da aula. Acredito que ela me ceda tranquilamente. E eu volto a falar disso. Então, qualquer dúvida que vocês tiverem, vocês sabem, vocês vão me mandando um Whats. Do Bunda aí tá correndo, tentando correr atrás dos estágios, sabe que tem alguns lugares que está complicado, mas infelizmente a gente tem que achar esses estágios, gente. Tem que fazer, porque senão sem eles não tem, não é autorizada a formatura. Ô, Priscila, eu acho que não é da Camila, não, eu tenho certeza, mas eu acho que é da Demival que nós damos com a outra química. Talvez eu esteja errado. Deixa eu conferir aqui já, que eu acho que eu tenho o horário que o Maicon me passou. Mas se vocês têm aula com a Dermival na quarta, talvez seja. Deixa eu ver. É quarta-feira, tá certo. Achei que fosse na quinta com a Camila. É quarta. Eu vou ver se o Ademirval, ele me segue uns minutinhos da aula dele. Vou ver com ele qual o horário que pode ser. Pra eu vir falar com vocês na quarta-feira. Então, que eu já falo com as duas turmas juntas. Mas daí eu aviso no grupo. Vamos começar a aula corrigindo o exercício que vocês me mandaram. Deixa eu compartilhar aqui.
Eu fiz no Excel, alguns de vocês também fizeram o exercício no Excel, como eu falei que podia ser feito. E querendo ou não, o Excel tem algumas ferramentas que facilitam bastante. Em épocas normais, assim, vamos dizer, a gente faz tudo na mão. Mas como agora a gente tem o computador, tá todo mundo com o computador, ou a grande maioria aí. E tem o Excel, se não tem o Excel no computador, tem o Excel na web, aqui no Google Docs. Dá para a gente fazer por eles e aprender mais a usar o Excel. Excel é uma ferramenta sensacional, que ele vai ajudar muito na vida de vocês, desde que a gente vai aprendendo a usar eles. Então, eu criei uns dados aqui para melhorar. Então, qual que era a nossa questão? Eu tinha aqui nossas 70 titulações, que eu copiei lá do nosso trabalho. Dessas 70 titulações, eu queria analisar a frequência dele, médio, desvio padrão e variância. Para a gente fazer a distribuição de frequência, né, que eram lá nos 16 níveis, como a gente começou junto, eu poderia ir olhando e ir contando. Ou eu poderia fazer o seguinte, eu coloquei todos os meus dados em uma única coluna. Ó, nossos 70 dados, do jeito que estava ali, eu coloquei aqui, ó, 70 dados. O que eu posso fazer com eles que o nosso Excel já faz sozinho, tá? Seleciona esses 70 dados. Selecionou. Vem aqui, ó, classificar e filtrar. Classificar do menor para o maior. A partir de que eu faço isso, é fácil eu vir aqui, ó, do 132 ao 142. O 142 não entra. Então, aqui, opa, o 142 entra. Ao contrário. Aqui é um grupo. Depois, do 143 ao 150 e assim por diante. Fica muito mais fácil a gente fazer assim, a gente ganha tempo. E o meu Excel resolveu travar. Que bom, meu Excel resolveu travar bem agora no meio da aula. Deixa eu fechar e abrir de novo. Voltou. Então a gente repara aqui, ó, que eu já fui separando. Lembra que eu falei que seriam 16 intervalos? Então ele ia variar de 132 a 0,32 a 0,292. Isso eu falava no nosso exercício. Como era de 16 níveis que eu queria, era de 0,1. 01. Nesse começo a gente começou em aula da outra vez. Então o intervalo ia variar de 0,132 a 0,142, 0,142 a 0,152 e assim até o final de 0,292. Lembrando que o último número aqui contém, o primeiro não contém. Então, o 142 entrou no primeiro, mas não entra no segundo. Então, conforme eu fiz aquela na anterior ali que eu classifiquei já no Excel, é muito fácil eu simplesmente ir separando nas colunas. Facilita bastante a nossa vida.
Feito isso, só fui contando. Na primeira teve 8 números, na terceira teve 3, na quarta teve 4 e assim por diante. Então, teve a quantidade de números em cada uma delas. Depois, nós fizemos a nossa frequência. Lembrando que quando a gente soma todas, tem que dar 70. Nossa equação de frequência não era a quantidade de casos de titulações que nós tínhamos dividido pelo total, quase que uma porcentagem. Então, no Excel, a gente consegue colocar isso sozinho. Eu quero pegar essa. Toda vez que eu vou colocar uma fórmula no Excel, eu começo aqui, ó, igual. Deixa eu fazer, aumentar aqui. Então, vamos fazer a primeira. Igual, abre parênteses. Então, eu quero fazer essa célula dividido pelo total que é aqui embaixo. Opa. Dividido pelo total, que é o 70. Fechar parênteses e dou igual aqui. Só que se eu deixar ele simplesmente nessa forma, do jeito que ele está aqui, eu posso puxar isso aqui e ele vai fazer o mesmo para todos. Só que ele vai descendo. Então, ele vai dividir esse por nada. Por isso que dá errado, tá? O que, que nós temos que fazer para consertar isso? Eu tenho que fixar essa célula. Então, eu tenho que fixar essa coluna, a coluna E, e a célula 24, o E24. Para a gente fixar no Excel, eu tenho esse cifrão aqui. Se eu coloco o cifrão antes do E, quer dizer que eu estou fixando a coluna E. Dessa vez, nem precisaria. E o 24, eu preciso fixar ele também. Então, eu vou descendo isso daqui agora e ele vai dividindo o valor que eu tenho sempre pelo 70. Então, qualquer um desses que eu pegar, ele sempre vai estar dividindo o quantos valores que tinha pelo total. Isso facilita muito a nossa vida. Então, eu vou usar bastante o Excel aqui pela facilidade de trabalhar. E eu não sei se vocês já trabalham bastante com Excel, se vocês gostam, mas o Excel é de extrema importância para vocês, porque fica mais fácil para trabalhar com eles no nosso dia a dia, tá? Então, tentem usar bastante o Excel e acostumar com ele. E para vocês conferirem se deu certo os dados de vocês, é só vocês pedirem para somar tudo. Igual aqui embaixo, eu posso colocar, posso abrir aqui o igual, abrir parênteses, colocar o primeiro, mais o segundo, mais o terceiro, e assim até o final. Dá um trabalhinho. Ou eu posso vir só simplesmente, eu tenho as fórmulas que já tem no Excel. Por exemplo, soma, eu venho aqui igual, abre, soma, soma todos os números no intervalo de célula, abre parênteses, seleciono todas essas células, então ele vai somar todas as células de F8 a F23. Fecho parênteses, dou igual. Ele já automaticamente soma todos esses. E aí, como eu somei todos, era quase que uma porcentagem, uma frequência, eu já tenho que dar aqui o nosso 1 completo. Isso vai facilitar bastante a vida de vocês. Na hora de fazer média e o desvio padrão, eu e a variância, eu pedi que fosse feito pela calculadora. Não sei se vocês fizeram ou fizeram pelo Excel. Eu volto a reforçar que, como a calculadora vai estar ainda mais na mão de vocês do que o Excel para o dia a dia, média e desvio padrão, gente, é essencial para ser feito. Comecei a fazer na calculadora. Eu tinha feito aquele tutorial na semana passada. Se vocês quiserem,
eu explico novamente como é que faz pela calculadora, se alguém não conseguiu, se teve problemas, se não lembra. Mas fazendo lá, ó, a média deu 0,211, tá? Lembra que eu falei que era para ficar atento às casas decimais. Então, ó, aqui eu tenho três números significativos. Então, a nossa média também tem que ter três números significativos. Eu sigo sempre com o mesmo quesito. A única coisa é que o Excel é ruim de tocar sobrescrito, tá? O desvio padrão, a gente consegue fazer na calculadora. Também a variância não faz. Faz o desvio padrão. Então, o desvio padrão já sai automático também com três casas que nós temos. Então, 0,0475. E a variância, que é ele ao quadrado, esse número ao quadrado. Então, também três números significativos, 2,26. Dúvida, gente, a maioria que eu consegui dar uma olhadinha conforme foi me entregando, eu vi que mais ou menos estava certo. Se alguém tiver dúvida, me avise para a gente poder continuar. Ô, Pri, só voltando um pouquinho, então, na hora que, ali no começo, não sei se eu comi bronha, depois que você digitou os 16 números em coluna, aí você foi em classificar e filtrar, e aí ele já, quando você vai em classificar e filtrar, ele já te dá o intervalo, a concentração e a frequência? Não, eu tive que fazer isso na mão. Eu só selecionei todo mundo aqui só para ele entrar numa sequência, para facilitar. Aí Ah, vem tá. Você digitou 70 números. aqui. É, eu copiei os 70 números aqui, né? E aí eu só fui separando, ó, de 132 a 142. São oito números. E aí eu fui marcando ali só para ficar mais fácil para a gente enxergar. Ah, tá. Mas ele Entendi. não. Bem provável que ele deve ter como fazer, mas eu acabo fazendo na mão. Deixa eu dar uma olhada se ele faz. Estatística. Distribuição. Deve ter. Tem que olhar. São várias formas que tem. Tem que ver certinho qual que é a distribuição de frequência que ele faz. Vamos ver se isso aqui vai dar certo. Como eu nunca fiz ele por aqui, vamos tentar fazer junto. Mas assim, você tem bastante coisa, mas tem hora que não é certa qualidade, mas normalmente eu faço na mão a frequência. É, não sai direito. Tem que fazer na mão mesmo. Mas já o fato dele estar em ordem já facilita bastante fazer. Mais alguma coisa? Ô, Pri, Oi. essa variância amostral, peraí, tô dando um olho aqui no meu, eu coloquei, deu esse valor que você colocou aí, 2,26. Aí eu troquei, e eu não lembro o que que eu fiz. Consegue dar uma explicada? Porque o meu deu o mesmo valor, só que aí ele deu aquela 0, sabe? Ah, você pôs em decimal. Isso. Como é que faz para transformar ele em decimal? E aí, no caso, ele tá no normal, do jeito normal, eu fiz no Excel, ele tinha dado o valor. Aí eu converti ele em decimal, só que não sei como que eu cheguei nele.
Tá falando de converter esse exponencial para o decimal? Isso mesmo, só isso. Então, ó, abriu o tempo, a gente é mais fácil da gente riscar e eu explicar isso. Tá aqui, né? Lembra que quando tem um valor negativo, a nossa vírgula vai correr para a esquerda. Nesse caso, ele vai correr 3 vezes para a esquerda. Tá, pode assistir, né? Tá fazendo. Então, ele vai correr 3 vezes para a esquerda devido a menos 3. Está aqui. Correu uma. Viria o zero aqui. Correu duas. Correu três. Então, a vírgula passou uma, duas, três vezes. Então, o número final que nós teríamos seria 0,00226. Era isso que você perguntou? Nossa, mais básico. É isso mesmo. Não, conta. Isso daí, não estava lembrando como que eu cheguei, mas tá bom, professora. Obrigado. Acontece. Vixe, se acontece. Tanta coisa, né? Mas tá bom, é tão simples. É a coisa que ainda faz ainda, mas tá bom, obrigado. Não, eu quando tem vez que eu vou fazer, eu coloco na calculadora o número e peço para a calculadora transformar de um para outro, porque às vezes dá trabalho e dá preguiça de pensar. Não é só você, não. Obrigado. Bom, feito. Mais alguma dúvida? Vamos voltar para a teoria? Pode seguir. Fechou. Então tá, isso aqui a gente já viu semana passada. Na semana passada foi feriado. Vimos questão de população, amostra, amostragem. Vimos dos caroços. Nessa disciplina, gente, eu vou trabalhar sempre com exemplos. É muito difícil dar teoria nessa disciplina sem a gente ficar usando exemplos, tá? Então vocês vão ver que parece que o tempo todo eu só tô resolvendo exercício, mas é sempre um exemplo diferente do outro, porque tem que ser na prática, quase não tem teoria isso daqui, né? Nada mais é do que a estatística aplicada. Vimos a distribuição de frequência aqui, histograma, média amostral, variância e desvio padrão. A gente parou aqui na nossa última aula lá atrás. Depois disso, a gente começou a ver, a gente ia ver distribuição de graus ou distribuição normal. A gente acaba utilizando muito mais a palavra distribuição normal dos dados do que distribuição gaussiana. Tem uma formulinha aí um pouco complicada, tá? Que nada mais é do que uma equação, onde ele vai relacionar qual que é a densidade populacional que nós temos, né? Ou seja, quanto que eu tenho daquela amostra, relacionado com a média populacional e variância populacional. A gente vai usar essa equação? Não, tá? Como a gente está utilizando uma distribuição normal, a gente diz que os valores eles vão de 0 a 1. A gente ainda consegue simplificar um pouco esse daqui, mas a gente não vai usar isso de forma direta. Mas é a partir dessa equação que nós temos esse gráfico. Bem provável que vocês já viram esse gráfico em qualquer outro lugar. É algo bem comum essa tal dessa distribuição normal dos dados. Todo dado aleatório, ela diz que a gente segue essa distribuição normal,
seja na química, física, agronomia, engenharia, tudo que a gente for fazer, teoricamente, ele vai seguir essa distribuição normal que nós temos. O que quer dizer essa distribuição normal? Eu tenho aqui o zero, aonde seria a nossa média. Você vê que minha linha é super reta. Aonde é o cume dos nossos dados. E para as laterais, eu vou passando um desvio padrão para um lado e vou diminuindo. E para o outro lado, aumentando o desvio padrão, tá? Então, é a probabilidade da gente encontrar aquela amostra. Por exemplo, tá? Eu tenho lá um conjunto de dados e eu quero saber qual que é a probabilidade de encontrar um determinado valor aqui dentro, tá? Dentro de uma amostra normal que a gente tem. Nós tendo os dados de média populacional e desvio padrão populacional de preferência, tá? A gente consegue dizer com certa certeza, aí, normalmente com 95% de certeza, a gente trabalha, qual que é a probabilidade da gente encontrar aquele valor naquela amostra, tá? Então, por isso que é bem comum a gente utilizar isso. Na grande maioria das vezes, a gente encontra valores próximos à média, e quanto mais a gente vai distanciando da média, menor é essa probabilidade, uma vez que a gente faz a integral sobre essa curva. Então, a integral desse ponto médio aqui é o maior ponto, então tem maior probabilidade, porque essa integral é menor. Conforme eu vou passando as extremidades, a integral é menor, consequentemente, a probabilidade é menor, tá? Mas fiquem tranquilos, não vamos fazer integral, tá? Integral eu só fiz na faculdade, nunca mais eu utilizei, tá? Utilizei para discutir uma coisa ou outra, mas graças a Deus, raramente a gente pouco vê integral e derivada no nosso dia a dia, né? Porque a gente sabe que é chato pra caramba. Pelo menos eu achei. Então, como eu sou super animadora. Então, a probabilidade de eu encontrar um número entre dois valores. Então, por exemplo, a probabilidade de eu encontrar que X esteja entre A e B. Tá? Sempre vou pegar uma faixa para fazer integral. Então, eu faço a integral daquela F de X que a gente viu lá atrás. E a gente tem alguns exemplos aqui. Reparem que quando eu pego aqui, ó, o nosso valor de x está entre a média menos desvio e a média mais o desvio. O que que isso quer dizer? Deixa eu apagar esse slide e escrever de novo. Média está aqui, que é o zero. Então, qual que é a probabilidade de eu encontrar um número menos um desvio? Então, aqui, mais ou menos reto. É, esse aqui não deu certo. Saudades de um quadro. Ah, peguei tudo. Então, a probabilidade do x está entre essas duas retas. Então, qual que é a probabilidade de um valor estar aqui nesse meio que nós temos? Então, eu vou fazer a integral dessa área sobre a curva, a partir da equação de f de x lá atrás. Quando a gente faz isso, é óbvio que já tem feito aqui, a gente vê que corresponde a 0,68. Quer dizer que 68,26% dos dados estão ali, entre a média, mais ou menos um desvio padrão. Então, é a grande maioria dos dados. Se eu pegar nesse exemplo aqui embaixo, com dois desvios padrões, mais ou menos
dois desvios padrão. Então, eu vou pegar essa área que eu já tinha e aumentar ela um pouco mais. Então, vai ser daqui até aqui. Então, eu aumentei esses dois pedaços aqui. Então, qual que é a probabilidade de eu encontrar um número e ele tiver em toda essa extensão aqui? É de 95%. Agora, se eu quiser aumentar um pouco mais isso, então, se eu quiser que um dado esteja a mais ou menos 3 desvios, então, 3 desvios aqui, ó, repare que é praticamente todos os nossos dados, sobra só um negocinho para fora aqui. Então, com 3 desvios padrão, eu chego a ter 99,73% de certeza de que o meu dado vai estar ali dentro. Por que a gente usa isso daí? Vamos pegar uma coisa bem básica que a gente vai começar a ver daqui uns dias, infelizmente. Pesquisa eleitoral. A gente sabe que pesquisa eleitoral nem sempre é tão confiável assim, mas toda vez que a gente escuta uma pesquisa eleitoral na televisão, tá lá, porque o candidato X tem não sei quantos mil votos, o candidato Y tem tanto, com 95% de certeza e uma margem de erro de 2 pontos para cima, 2 pontos para baixo. Tenho certeza que alguma vez na vida de vocês, vocês já escutaram isso. Aí, e a gente fica aquela coisa, tipo, mas tá, o que que significa isso, tá? Quer dizer que eles pegam a média, mais ou menos 2 desvios padrão normalmente. Falando isso aproximadamente, a gente vai detalhar melhor como que isso funciona. Que isso corresponde a 95% de certeza que nós temos aquele valor. Então, até para uma coisa que a gente passa a televisão aí e é corriqueiro para a gente, nossa estatística está lá. A estatística que a gente está vendo aqui, ela é aplicada para tudo, tá? A diferença é que a gente vai ver ela cada vez mais focado para experimentos da química. Mas estatística é estatística, ela pode ser aplicada para quase tudo, tá? E aí, a gente tem uma forma da gente normalizar uma variável. Porque nem sempre é fácil a gente trabalhar com essa variável não normalizável, tá? O que que nós vamos precisar para normalizar essa variável? Porque aquele gráfico que nós temos é um gráfico normalizado. Então, eu preciso converter o que eu tenho. Então, eu tenho aqui o valor de Z, que é o que a gente vai ter tabelado. Há 15 dias atrás, eu mandei umas tabelas para vocês pelo WhatsApp. Abra aí. Quer que eu mando de novo para garantir? Vocês não têm que ficar procurando no grupo? A gente vai precisar bastante delas aqui. A gente vai comentar bastante. Então, o valor de Z, que vai ser o nosso valor normalizado, ele vai ser relacionado com o valor de X que nós temos, com a média e com o desvio padrão que nós temos. Vamos traduzir isso. Eu quero saber a probabilidade de uma amostra extrair entre dois números. Esses dois números que nós temos são os dois valores de X. Só que esses dois valores de X, eles estão com valores de média e desvio padrão de forma aleatória. Eu preciso normalizar eles. Então, para isso, eu uso média populacional e desvio padrão para normalizar. Uma vez que eu normalize esses valores, aí sim eu consigo ver na tabela qual que é a probabilidade da gente encontrar esses valores ali dentro. Vamos pegar aqui esse exemplo que nós temos. Eu tenho uma amostra. Eu precisava sumir isso daqui. Só
transformou o negócio no slide aqui. Eu peguei o mesmo slide que eu uso em sala, e em sala é mais fácil de trabalhar. Voltou o exemplo. Então, eu quero saber qual que é a probabilidade de uma amostra estar entre 0,18 e 0,25 gramas, sendo que eu tenho aqui nossa média populacional e o nosso desvio padrão. Tá, vamos pôr isso no nosso dia a dia para facilitar. Trabalha-se em um controle de qualidade de uma empresa, onde eu já tenho ali uma quantidade de dados muito grande, então eu já sei, média populacional, desvio padrão populacional. Então, geral, a gente já sabe. E eu quero saber qual que é a probabilidade de eu pegar uma amostra aleatória ali do nosso processo, e essa amostra está entre 0,18 e 0,25. Só que essa nossa média e o nosso desvio padrão não estão normalizados. Eu preciso normalizar eles de começo. Para isso que existe a nossa formulinha aqui. Então, eu tenho que transformar os nossos valores de x em z. Quais são os nossos valores de x? São os nossos parâmetros. Então, vai ser 0,18 e 0,25. Então, eu vou fazer lá para a gente... Pelo menos o primeiro para a gente resolver junto. Então, eu vou fazer para cada um deles. Então, vou colocar aqui, ó, Z1, por exemplo, que vai ser nosso 0,18 aqui, por exemplo. Que é x, nossa fórmula x é 0,18. Menos a nossa média, 0,2024. Letra bonita do cão. E o nosso desvio, 0,0363. Então, vamos fazer isso. Primeiro faz a diminuição em cima, entre parênteses, depois divide. Vai ficar 0,89. Lembre lá da questão dos decimais. Aqui só tem duas casas decimais, por isso que eu parei. E 89 dividido por 0,363. Que vai dar 2,45. Tá certo isso? Faltou um zero no 0,03. Achei também. Vi que não tava batendo com o resultado que eu já tinha aqui. Não. Descobriu que eu errei, eu acho, gente. Descobri. Isso aqui tá errado. Não sei por que eu coloquei um valor errado no calculador.
Disfarce. Esse menos esse tem que dar um número negativo e tava dando um número positivo, né? Uma anta mesmo, né? Então, vou fazer agora esse pelo número correto de baixo também, que também estava errado. Ah, agora deu certo. Então, vai dar um valor aqui de menos 0,617, 0,62. Então, esse é o nosso valor de Z que nós temos com 1. Vou dar um minutinho aí para vocês fazerem o Z2, que é a mesma coisa, só que com o 0,25 aqui no lugar do 0,18. Deu aí? Então, ó, valor de Z1 já saiu ali, como 0,62. E o valor de Z2, 1,31. O que, que a gente quer dizer com isso? Quando a gente tinha lá atrás... Deixa eu pegar a curva aqui, porque desenhar não vai ser possível agora. Eu quero saber qual que é a probabilidade de encontrar um número que vai variar entre 0,62, vamos supor que é mais ou menos aqui, e o outro número, qual que era? 1,31, mais ou menos isso daqui. Então, eu quero saber qual que é a área embaixo dessa curva aqui. Vocês vão fazer integral? Não vai fazer integral, né, gente?
Não há necessidade, porque essa integral já foi feita. Para isso que nós temos a nossa tabelinha. Então, vocês vão pegar essa tabelinha, eu mandei no grupo do WhatsApp. Eu vou até marcar lá no grupo para puxar para vocês. Cadê? Que fica mais fácil, que eu mandei faz nem tanto tempo. Mandei lá no WhatsApp para vocês abrirem. O que eu tenho nessa tabela aqui? Qual que é essa área embaixo da curva? Então, eu tenho nossos valores de Z aqui e embaixo vai ser a área. Essa área é sempre dado de zero até o valor. Como assim? Deixa eu voltar aqui. Então, eu vou pegar a área de zero até 0,62, vai ser uma área. E depois eu vou somar com a área de zero até 1,31, aí que acho que deu, foi isso, né? Deixa eu ver se tem esse valor aqui, não, não tem. E aí eu vou conseguir saber qual que é a área total, ou seja, qual que é a probabilidade total de eu encontrar um número entre aquelas duas gramaturas. Então, vou pegar lá. Menos 0,62. O menos é só para dizer se está à esquerda ou à direita do zero. Tá? Não preocupar na tabela, é o mesmo. Então, vamos lá. 0,62. Ó, zero. Isso aqui é a última casa decimal, aqui em cima. E aqui são as duas primeiras, né? O primeiro e o primeiro número decimal. É 0,62 que deu ali. Então, ó, 0,6... 0,60, 0,61, 0,62. Não sei se está dando para enxergar, se está pequenininho. Mas vocês abrem lá no grupo. Dá 0,2324, tá? Então, esta área que nós temos aqui, ó, essa primeira área, ela tem um valor de 0,2324. Agora, vamos ver essa segunda que tem que procurar. Opa. Oi? Eu perdi o raciocínio aqui. Volta só um pouquinho. Aí, tá. Na tabela, como é que eu faço para encontrar? Tá. Então, tá. Aqui, beleza. O valor de Z1 e Z2. Beleza. Beleza. É aí. Uhum. Então, você vai ter que achar esse número na tabela, 0,62. Então, os valores de Z são esses aqui, no cabeçalho, tanto em cima quanto na primeira. Como é 0,62, é esse número que você vai procurar. Ó, 0,01, 0,2, 0,3, 0,6. Aí, desse 0,6, eu vou olhar o número de cima aqui, é a segunda casa decimal. Então, eu tenho... Então, ó, 0,6, 0,60, 0,61... 0,62, ó, 0,6,2 aqui em cima, 0,62. E aí, esse valor que está aqui embaixo, 0,2324, que vai ser a área sobre essa curva. E vou fazer o mesmo para outro número. O outro número era 1,31. Daí vem aqui do lado esquerdo, na primeira coluna, no 1,3... E vou procurar 1,30, 1,31 é a segunda coluna aqui. Então, dá 0,40, 49. E esse número eu vou de novo olhar lá no gráfico para a gente entender um pouco melhor esse gráfico. É
Então, vamos interpretar esses dados que a gente tirou da nossa tabela. Então, a área que vai do zero ao 0,62, que é essa primeira parte aqui, ela tem uma área, ou seja, a probabilidade de eu encontrar aquele os valores que nós temos de 0,2324. Já a segunda área, que é de 0 a 1,31, eu tenho uma área maior, como a gente pode ver, e essa área maior corresponde a 0,4049. Como eu quero saber qual que é a probabilidade de eu encontrar em toda essa faixa aqui, eu vou simplesmente somar esses dois valores, porque eu quero somar as duas áreas que nós temos. Então, eu vou somar eles. Uma vez que eu somo esses dois valores, eu tenho a nossa probabilidade total, que nesse caso é 0, somando esses dois valores, 63,73. Que é o mesmo dizer que para encontrar um número entre aqueles dois valores que nós tínhamos lá, aleatoriamente, eu tenho 63,73% de chance. Ficou claro, mais ou menos, pelo menos? Antes de eu continuar, vamos fazer um exemplo. Posso fechar isso aqui rapidinho? Deixa mais um minutinho para vocês. Se alguém tem alguém copiando. Ó, vou deixar vocês fazerem só para a gente fixar muito bem isso, tá? São dois casos diferentes que a gente vai ter. A mesma população, porque eu tenho aqui a mesma média e o mesmo desvio padrão que eu aproveitei aqui nesses dois exemplos. Só que eu quero saber qual que é a probabilidade entre 0,471 e 0,625. E o outro entre 0,121 e 0,285. Então, o que vocês vão ter que fazer? Qual que é o passo a passo? Primeiro passo é transformar x em z. Para isso, vocês têm a formulinha
aqui. Uma vez que vocês transformaram X em Z, Z vocês vão ter que olhar na tabela. E aí vocês vão comparar pelo valor da tabela aonde que está no gráfico. Então, façam esses dois exemplos rapidinho, aí 5 minutinhos do tempo de vocês fazerem, uma coisa que vocês vão me perguntando aqui.
Gente, acabei de olhar uma coisa aqui que eu vi que eu digitei errado. Nesse desvio aqui, ó, tem um zero a mais. Senão ele não vai ter na tabela. Que valores muito extremos ele não tem. Então, corrijam aí, tá? Ele tinha dado menos 20, né? Menos 20. É. Também não achei, tava louco aqui, mas tá bom. Acontece. Eu errei. É só correr uma vírgula aí que os resultados estão certos. Vamos, pelo menos, para os primeiros valores de Z aqui. Então, faz o valor de X menos a média dividido pelo desvio para os dois. Então, o 0,47 aqui deu um valor de 0,776. Enquanto o 0,625... deu um valor de 20, de 2,008. Então, a gente sabe que ali, a nossa tabela são só duas casas após a vírgula. Então, eu vou arredondar nos dois casos, como a gente já viu, questões de arredondamento. Que a tabela não existe mais casos, né? Mais casos decimais. Então, 0,778, né? O 6 é um número maior que 5, então sobe. E aqui vai ficar 2,01. Com isso, reparem duas coisas. Primeiro, foram dois valores positivos, tá? Reparem que aqui não teve nenhum valor negativo. Era isso que eu queria que vocês vissem para ver a diferença que nós vamos ter. Então, vamos olhar na tabela. Então, eu tenho aqui 0,78, 0,7 e vou seguindo reto aqui até o 78. 78. Então, dá 0,2823. E o outro número, 2,01. 2,0, 2,01. 0,4778. Ah, eu vou simplesmente somar? Não é sempre que vocês vão simplesmente somar. Porque tem que olhar no gráfico para ver uma coisa. No outro a gente somou porque eu tinha um valor negativo, um valor que era positivo. Aqui os nossos dois valores é positivo. Então, é aqui, ó, o 0,7 é mais ou menos aqui. E o 2 tá aqui. Então, o que eu quero saber é essa área entre esses dois aqui. Ai, que saco. Entre essas duas faixas amarelas que nós temos, mais ou menos, né? Que é entre o 0,7 e o 2 que nós temos. Só que reparem que aqui ele não passa pelo zero, como o outro tinha.
E essa probabilidade é sempre a partir do zero. Então, tome bastante cuidado. Como aqui, eu vou ter que fazer uma diminuição. Por quê? Ó, quando a gente viu ali o 2, que deu uma área de 0,4772, é essa área total que é 0,4772. 78. Enquanto o de 0,7 é essa área. Ai, peguei verde de novo. É essa área aqui que é 0,2823. E eu quero saber o intervalo entre os dois. Então, eu não posso simplesmente somar. Por isso que observar o gráfico é importante. Então, como eu quero só essa parte aqui, eu tenho que fazer esse total menos esse daqui. 0,4778 menos 0,2823. Então, a real probabilidade de eu ter aqui é 0,1915. Por isso que tem que ficar atento com o gráfico para saber se eu vou simplesmente somar os dois números. Eu só vou somar as duas probabilidades se eu tiver um negativo e um número positivo, tá? Se eu quis dar esses outros dois exemplos aqui. Ficou claro? E semelhante a isso, vai ocorrer no outro, no outro exemplo que eu passei. Óbvio, né? Eu queria mostrar alguma coisa. Transformando para Z, o 0,121 vai dar menos 2,024. E o 0,285 vai dar 0,712. Como são só duas casas, dois é pequeno, eu simplesmente vou cortar. Então, 0,71 e aqui 2,02. E os dois valores, gente, são negativos. Então, isso vai fazer diferença no nosso gráfico. Eu vou olhar de novo na tabela onde que vai estar esses dois números. Eu vou pegar o primeiro, a 2.02. 2.0, 2.02. 0,4783. E o outro 0.71. Então, 0.7, 0.71. Que vai ser 0,2611. De novo, coloque no gráfico para confirmar se os dois vão ser simplesmente somados. Nesse caso, como os dois são negativos, já fica a dica que eu nunca vou somar quando os dois são ou positivo ou negativos. Então, vai ser bem semelhante o 0,7 aqui, o 2 aqui. Eu só quero saber esse intervalo aqui. Então, é o maior pelo menor. No caso, o 0,4783 menos 0,2611. Então, eu vou descobrir que a área dessa partezinha aqui é 0,2172. Tranquilo, gente? Perceber a diferença entre quando eu vou sumir, somar, quando eu vou subtrair os dois números aqui, as duas probabilidades? É hora de perguntar. Bom, quem cala consente.
Mas qualquer coisa vocês podem perguntar que eu respondo de novo. Vamos parar o nosso intervalozinho, senão eu vou entrar aqui, vou dar uma atrasada. Então, parar 20 minutinhos, a gente volta, terminar essa parte e começar a outra, que tem bastante coisa para a gente ver ainda. Tá bom? Então, daqui 20 minutinhos, são 8h40, 9 horas a gente volta. Professor? Oi? De voltar no slide anterior? Posso? Aqui? Ou no outro? Fotográfico? Isso, fotográfico. Aumenta. Isso aí. Professora. Oi. Você consegue me explicar de novo do gráfico, tipo, que os valores se olhou na tabela, o que aconteceu depois? Porque bateram aqui no portão, tive que ir lá dar uma olhada. Tá, nesse segundo ou do primeiro? Esse daí só. Então tá. Então, ó, eu tinha dado dois valores de Z. Já eu volto lá, Douglas. Um valor de Z deu menos 0,71, o outro deu menos 2,02. Beleza? Procurei na tabela. 2,02 dá 47,83 e o 0,71 dá 26,11. Como a gente fez nos outros, então, sem muito segredo. Na hora de colocar no gráfico, eu vou fazer a mesma coisa do anterior, só que pro lado esquerdo. Então, o 0,7 tá aqui. Então, aquela primeira área que era de 0,2611 é essa primeira partezinha. E a segunda área, que é o 0,47, é essa área maior que vai do 2 sempre até o 0. Então, dá 0,4783. Como eu quero só essa parte entre os dois vermelhos aqui, eu tenho que excluir essa primeira parte. Então, eu faço 0,4783 menos 0,2611. E aí, a nossa probabilidade de a gente encontrar é essa daqui, ou seja, 21,72%. Nada. Depois vocês perguntam aí. Já a gente volta, gente.
voltamos, tá? Não volta muito nossa aula de hoje. Logo a gente acaba, tá? O que nós vamos fazer? Falar da teoria do limite central. O que essa teoria nos quer dizer? Quando eu quero estimar uma média populacional, tá? Primeiro, deixa eu falar da forma correta, ou da forma mais difícil. Flutuação total numa certa variável aleatória decorre da soma das flutuações de muitas variáveis independentes e de importância mais ou menos igual. Traduzindo isso para o português, né? Porque está bem bagunçado. O que quer dizer? Que o quanto que vai variar uma média populacional, ela vai variar segundo a mesma flutuação que varia uma média amostral e o desvio padrão também. Então, a gente vai, por exemplo, aqui, eu tenho essa relação, que é a relação da estimativa da média populacional. Então, se eu tiver uma média amostral, ela vai variar entre a média populacional menos Z vezes o desvio padrão, mais ou menos Z, né, desvio padrão. Mas eu posso transformar isso pela média populacional, uma vez que a média amostral é muito mais fácil a gente fazer. Então, se eu quero saber, eu tenho alguns dados, e eu quero saber qual que é a média populacional daquela conjunto, posso estimar ela aqui com uma certa porcentagem. O que quer dizer isso? A média populacional, ela vai estar relacionada entre a média amostral, mais ou menos o valor de Z vezes o desvio padrão populacional. Por mais que a gente já vai trabalhar bastante com a parte amostral e dizendo do populacional, a gente pode aproximar o desvio padrão amostral do desvio padrão populacional algumas vezes, tá? Não é sempre, mas algumas vezes a gente consegue fazer essa aproximação aqui, e que vai ser o caso. E qual vai ser esse valor de Z, tá? Esse valor de Z vai representar qual que é a probabilidade que eu quero. Então, vamos supor lá, eu quero que nossos resultados, o nível de confiança, vamos supor que o nosso nível de confiança é de 95%, que é o mais utilizado, tá? Por isso que a gente acaba usando esse já como exemplo. Nível de 95%. Pelo que a gente viu, o valor na tabela tem que ser 0,95, a probabilidade para encontrar um valor naquela faixa. Só que, pelo que a gente viu até aqui, o nosso gráfico normal, finge que é o gráfico que a gente está lá, ele é sempre dividido ao meio. Então, essa probabilidade de 0,95, eu vou ter que dividir ao meio. Então, dividido ao meio, então, vou pegar lá 0,95 dividido por 2, eu preciso achar uma área de 0,475. Então, eu volto na tabela e vou procurar, não agora como valor de Z. Eu vou procurar a área que eu tenho para esse valor e aí ver o valor de Z correspondente. Então, reparem que os valores aqui vão aumentando. E aí eu vou achar 0,42, 0,42, 0,47, 50. Então, se eu quiser trabalhar com um valor de Z de um ponto, um valor de Z de 95%, eu tenho que trabalhar com 1,96. Vamos colocar isso no gráfico, que acaba fazendo um pouco mais de sentido, o gráfico mais bonitinho que nós temos aqui. O que nós vimos até agora?
quando eu tinha um valor aqui, eu pegava a área sobre ele, era a probabilidade de encontrar aquele valor ali. Estou fazendo ao contrário agora. Então, eu quero que pegar 95% do nosso gráfico de forma que ele seja simétrico. Então, eu, para chegar nisso, eu peguei lá os 95%, transformei em decimal. Vou colocar aqui. De cor. Então, retomando lá, só para a gente finalizar essa parte, para entender de onde veio. 95%, que transformando em decimal, 0,95. Como isso aqui ele é simétrico, eu tenho que pegar os dois lados igual aqui, eu divido isso por 2, por isso 0,475 para cada lado, 475. Então, eu olhei na tabela qual que é o valor de Z que vai dar a área de 0,477 de um lado e a área que vai dar o mesmo valor do outro lado. Que segundo a nossa tabela é o valor de 1,96, tanto para mais quanto para menos. E com esses dados, eu consigo estimar uma população aqui. Eu sei que essa área aqui, ela corresponde aos 95%. Se eu quisesse uma precisão maior, vocês iam ver que o valor de Z ia ser maior, só que daí eu tenho uma população também muito maior. É muito difícil eu realmente confiar naquele valor populacional. Então, vamos aplicar essa forma que vai fazer um pouco mais de sentido. Separei já aqui, que era a continuação daquela lista de exercício que a gente ia fazer. Vamos colocar aqui ela como exemplo, tá? Então, eu queria saber a média populacional com 95% de certeza, então isso é importante, 95%, na distribuição normal, e depois a gente vai fazer a T. Temos alguns dados que a gente já fez em casa, a gente já corrigiu, que é a nossa média e o nosso desvio padrão amostral. Para a distribuição normal, eu vou equilibrar o desvio padrão amostral igual ao populacional. E essa aqui é a nossa fórmula que estava lá. Então, deixa eu separar aqui esse monte de dados que nós temos. Então, nós vamos pegar lá. Média, 0,211, menos o valor de Z. Z para 95% sempre vai ser 1,96. Vezes, né, isso aqui é separado. O valor do nosso desvio padrão, 0,0475. De parênteses, menor, como aqui não tem letra, vai assim, e vou repetir todo outro lado, só que com o mais aqui, então o processo é o mesmo, vou até copiar aqui para simplificar, vou mudar o sinal de um lado para o outro, então, tem hora que funciona tão bem, tem hora que dá umas enroscadas. Vou digitar de novo. Tá certinho.
Agora deu certo. Então eu posso já simplificar e fazer tudo isso daqui de uma vez. A diferença é que um lado é negativo, o outro lado é positivo. Então eu vou continuar aqui. 0,211 menos 1,96 vezes 0,0475. 0,0931. Mesma coisa. Oi. Volta um pouquinho pra mim, que o meu notebook desligou e eu não sei de onde você tirou esse 1,96. Tá, já eu volto. Calma aí, rapidinho. Deixa eu só terminar essa. Então, vamos recapitular toda essa parte. Quero calcular a média populacional. Ele tem alguns dados da nossa amostra. Ele tem a média e o desvio padrão. E quero saber a estimativa da nossa média populacional com 95% de certezas. Tem duas formas que a gente vai ver, mas por enquanto a gente está vendo só a normal. Com 95% de certeza. Quando eu tenho aqui 95% de certeza, quer dizer que eu quero que a nossa curva tenha uma área de 0,95. Só que como a nossa curva, a gente viu, ela é simétrica, eu vou pegar esse valor e dividir por 2, porque essa área de 0,95 tem que encobrir os dois lados da curva. Cadê? Aqui, acho que não está aqui. Então, 0,95 eu divido os dois, porque eu tenho que ter esse 0,95 em toda essa área aqui. Então, eu dividindo dá 0,475. Dando esse valor, que é a área que eu tenho que estar para os dois lados aqui da nossa curva, eu vou procurar esse valor na nossa tabela. Procurando a tabela, ó, 0,475, que é a área, eu vou descobrir qual que é o valor de Z. E aí que eu chego no 1,96. Se a gente quiser brincar com isso, vamos supor que eu quisesse fazer agora com 99%. Então, eu faria o mesmo esquema. 99 vai cair lá para 0,99. Divido esse valor por 2. Então, 0,495. Então, se eu estiver trabalhando com 99% de certeza, agora eu vou procurar aqui na tabela. 0,495. Não tem exatamente. 95 a gente vai para o mais próximo, tá? 499. Então, para 99%, nosso valor de Z teria que ser 2,57. Mas no... quase sempre a gente trabalha com a aproximação aqui de 95%, tá? Isso aqui é só para mais um exemplo, para a gente ver como que faz. Mas praticamente a gente sempre trabalha com 95% de certeza, e aí o valor de Z, 1,96. E aí a gente substitui aqui na nossa formulinha, médio que nós temos, menos o valor de Z, desvio padrão populacional, média populacional, e a mesma coisa do outro lado, só que positivo.
E aí eu consigo inferir com 95% de certeza que a nossa média populacional ela vai variar entre 0,1179 e 0,3041. Tem uma forma da gente aproximar esses valores. Só que essa é por distribuição normal, que a gente tem um pequeno problema. Aqui, ó, o nosso desvio padrão teria que ser o populacional. E como a gente viu, a gente não tem um desvio padrão populacional. A gente pode aproximar o populacional do amostral, certo? Mas nem sempre é o mais confiável. Para isso que existe o que a gente chama como a distribuição T. Distribuição T é uma outra tabelinha que nós temos, tá? Qual que é a diferença da distribuição T para a distribuição normal? Além do desenho da tabela, como vocês podem ver, eu mandei essa tabela para vocês, então os números ficam maiores lá para vocês. Em vez da gente marcar a área sobre o zero até onde a gente quer, na distribuição T, eu vou pegar sempre a área de cauda. Então, é o inverso. Então, se, por exemplo, eu quero trabalhar lá com 95%, igual nós trabalhamos no exemplo anterior. Então, faria o mesmo esquema. 0,95. Dividiria por 2. Zero vírgula 475. Só que isso só vai acontecer se eu medisse o meio aqui, certo? Que é como mede a distribuição normal. Na distribuição T, não. Eu vou medir a cauda. Então, se tudo isso daqui, ó, é metade, que é 0,5, eu sei que essa parte branca é 0,475. O que falta é a parte sombreada. Então, eu vou pegar esse valor. Na verdade, pegar 0,5 menos esse valor. Que é o valor tabelado que eu vou procurar. Que é o 0,025. Então, eu consigo ver essa diferença aqui. Outra coisa que nós temos para distribuição T. Distribuição T normalmente é utilizado para amostras pequenas, tá? Porque na distribuição T, eu vou ter os nossos graus de liberdade, que é essa primeira coluna aqui, ó. Repara que ela é um pouco diferente. Eu tenho a área da nossa cauda, que são algumas possibilidade só, não é igual tanto no outro. Então, 0,25 tá aqui, que é o mais comum, os 95%. E aqui eu tenho grau de liberdade, que é o número de amostras que a gente tem, menos 1, de forma geral. Então, eu uso muito a distribuição T para valores, para poucos dados. Nesse caso, na tabela, ela vai até 50 só. Então, a gente vê que a gente usa mais para dados pequenos. Como aqui a gente está fazendo análise daqueles dados ali de 70 titulações, e a tabela não vai mais, a gente usa o valor de 50. Então, dá 2,09 para a gente substituir. Entendido a diferença entre distribuição T e distribuição normal, como a gente mede os dois. E a distribuição T, a gente tem a grande vantagem, gente, de se eu não tiver caudas mais tortas, a gente consegue
ver melhor isso, se não for algo tão simétrico igual a distribuição normal que nós temos ali, tá? O cálculo para utilizar isso para prever essa população, essa média populacional. Eu tenho aqui ela desconstruída, mas eu já construí ela aqui embaixo, tá? Aonde essa média populacional ela vai estar relacionada com o quê? Média amostral semelhante à distribuição normal. Aí eu vou ter o quê? O valor de T tabelado, N menos 1, que é o grau de liberdade, né? Número de amostras, menos 1 vezes a desvio padrão amostral dividido pela raiz quadrada do número de amostras. Ela aparentemente parece ser mais complicada, só que normalmente ela é mais precisa. E o outro lado a mesma coisa, só que positivo. Vamos colocar isso em prática, que vai fazer um pouco mais de sentido. Ó, aqui eu tenho as duas fórmulas, vamos reparar a diferença entre elas, tá? Primeira é a distribuição normal e a segunda é a distribuição T. Então, o começo ela é igual, x negativo, o menos aqui, vai variar o valor tabelado. E aqui, que aqui era desvio padrão populacional e aqui ele é amostral. Como eu posso usar o desvio padrão amostral, ele acaba tendo um valor mais real do nosso sistema do que eu igualando o amostral do populacional. Vamos fazer a continha que faz mais sentido. E a gente entende, às vezes, melhor. Vou pegar aqui embaixo. Então, a nossa média, 2,011 menos o Tn-1. Como aqui eu vou usar maior, 2,009 vezes nosso desvio padrão 0,0475 dividido pela raiz. Aqui não dá para fazer raiz. Raiz de 70. Tá? E o outro lado vai ser a mesma coisa, só que com o sinal positivo. Então, vamos fazer essas continhas. 0,211 menos 2,0009, que é o nosso valor do nosso T, N-1, 0,475 dividido por raiz de 70. Então, dá 5,67, 68, na verdade, vezes 10 elevado a menos 3. A média populacional vai estar entre isso e o mesmo, só que com um sinal positivo do outro lado. Repete esse começo por enquanto. Vou fazer 5,68 vezes 10 a menos 3 vezes 2,009. Dá 1,141 vezes 10 exponencial a menos 2.
outro lado, eu só vou trocar o sinal para positivo. E agora a gente finaliza para comparar as duas médias. Estaria aqui os nossos dados, só que temos que conferir uma coisa. Número, casos decimais, tá? Números significativos. Eu posso ter três números significativos, como a gente já viu, que são os dados que nós já tínhamos. Então, na verdade, o nosso número aqui, ele vai variar entre 0, então, eu vou cortar aqui, então 0,2. 0,200, porque o 6 vai aumentar um aqui, que aumenta um aqui, até o 2. 0,222. Então, ó, vamos ver a diferença entre a gente fazer via distribuição normal e distribuição T. Quando a gente faz via distribuição normal, eu tenho uma faixa aqui muito maior. A faixa que eu posso ter nessa média populacional é de 0,1862. Nossa média está nessa faixa aqui, entre esses dois, essa quantidade de número. Já quando eu uso o desvio pelo T de student aqui, esse valor vai cair para 0,022, ou seja, a nossa faixa de população ela fica muito mais estreita. Consequentemente, essa média é muito mais certeira. Então, a gente repara aqui, ó, aqui é uma faixa muito maior, uma faixa aqui em torno de 0,18, enquanto aqui é uma faixa muito estreita de 0,02. Conseguir entender a diferença entre um e outro, e quando preferencialmente um usa um e quando preferencialmente usa outro? Ou vocês estão todos perdidos pra caramba, não sabem nem o que é perguntar? Pode falar. Por aí, professor. Ótimo que falaram. Ufa! Achei estranho todo mundo entender assim logo de cara. Tá? Porque não tem problema. Então, vamos lá. Faz falta um quadro. Então, vamos recapitular aqui os dois tipos. Primeiro, distribuição normal. Quando nós vamos usar a distribuição normal? Quando eu tiver... Bom, travou no computador. Deixa eu pegar a formulinha aqui. Essa é a nossa fórmula de distribuição normal. Aí, deixar grande mesmo. O que eu tenho na nossa distribuição normal da nossa população? Eu preciso usar... Pri.
Só um pouquinho. Aquele 1,96 lá que está lá na fórmula é do 95%? Isso. Tá. Então, vamos lá. Na distribuição normal, eu preciso usar desvio padrão populacional. Nem sempre eu tenho isso. E normalmente a gente confia em utilizar a nossa distribuição normal para amostras grandes. Então, quando eu já tenho uma amostragem grande, a distribuição normal ela é válida, porque desvio padrão amostral e populacional vai ser cada vez mais próximo. Quando eu trabalho com a distribuição T, algumas regras. A primeira coisa importante, vou usar o desvio padrão amostral, porque eu tenho uma grande vantagem. Amostras menores. E a gente leva em conta também a quantidade de amostras. E essa é a nossa formulinha que nós temos. Tá. Então, entendemos essa diferença primordial. Questão de a distribuição normal, população grande, eu não vou estar interessado em quantidade de amostra que eu tenho amostra pra caramba. Já na distribuição T, são dados mais confiáveis e normalmente eu trabalho com amostras menores. E aí eu consigo utilizar a nossa distribuição, nosso desvio padrão amostral. Para nossas fórmulas, tá? Agora vamos entender nossa fórmula. Eu quero achar, nos dois casos, a nossa média populacional, certo? Eu quero saber qual que é o intervalo dessa média populacional. Como eu vou fazer isso? Nos dois casos, ele leva em conta a média amostral, que é esse primeiro parâmetro aqui. Então, eu vou descobrir qual que é a faixa que isso vai estar relacionado um com o outro. Vou explicar um lado da fórmula, porque o outro lado é o mesmo, ou seja, o lado esquerdo é x menos uma quantidade de desvio, o outro lado é a média mais a mesma quantidade do desvio, tá? Então, entendendo um lado, entende-se o outro. A média, a gente já calculou aqui, a gente já aprendeu a calcular média de uma amostra. Tranquilo. Depois nós vemos aqui o nosso valor de z. Esse valor de z que nós temos aqui dos dois lados vai estar relacionado com a confiabilidade dos nossos dados. Quanto menor o valor de z, eu tenho dados menos precisos. Quanto maior o valor de z, eu vou ter dados mais precisos. De forma geral, a gente acaba trabalhando sempre com 95%. Serão raras as vezes que a gente não vai trabalhar com 95%. O que quer dizer esses 95%, então? 95%. Eu quero que nossos dados estejam ali entre os 95% total. 95 é a mesma coisa que 0,95, passei em decimal. Só que a nossa curva, ela é simétrica. Então, eu quero desse 0,95% dessa área sobre a curva, eu quero que metade esteja do lado esquerdo, outra metade para o lado direito. Por isso que eu divido isso por
2 dá 0,475. Isso aqui é a área da nossa curva. Como eu preciso saber do valor de z, aí eu vou olhar na nossa tabela para achar o valor de z. Então, vou voltar na nossa tabela aqui. Zero, vou procurar aqui, ó, a área da nossa curva. 0,475. Está aqui. E aí, eu vou achar o valor de z para isso. Lembre que a gente falou, o valor de z primeiro vem aqui, 1,9, e a nossa última casa sobe aqui. Então, 1,96. Então, para z, eu tenho que é 1,96. Isso aqui é sempre para a nossa distribuição normal. Então, a gente já matou aqui o valor de z. E aqui é o desvio padrão populacional. Se eu não tenho populacional, a gente vai dizer que o amostral é semelhante ao nosso populacional, tá? Mas nem sempre a gente pode confiar nesses dados. Mas é só essa questão. E aí, eu vou fazer as pontinhas do lado esquerdo, do lado direito, e vou ter uma faixa que essa média, essa população, ela pode estar, essa média populacional, com 95% de certeza. Distribuição normal, ficou mais claro? Sim, professora. Então, tá bom. Distribuição T. Ela é bem parecida. Então, eu vou ter aqui a média no começo, né, igual a outra. Vou ter um valor tabelado, que nesse caso é o valor de T. Vou ter o nosso desvio, só que agora aqui eu vou utilizar desvio padrão amostral, que é o mais fácil que nós temos. Dividindo pela raiz quadrada do número de amostras que nós temos. Então, se eu tenho 70 amostras, vai ser a raiz de 70. Se eu tenho 2 amostras, raiz de 2 e assim por diante. Vamos falar desse valor tabelado para a distribuição T agora. Ele é bem parecido, esse começo, com a nossa distribuição normal, que, como eu falei, o mais comum é os 95%, que é a mesma coisa que 0,95. Nossa curva é simétrica, divide por 2, então 0,475. Só que a gente tem uma coisa diferente. Eu não vou medir a parte da área. Aqui eu vou medir a cauda. Então, se a parte que eu tenho de área é 0,475, para eu descobrir qual que é a cauda, eu vou pegar 0,5 menos 0,475. Que é a parte que eu tenho a nossa área. Aqui, a distribuição T, eu sempre vou ter a cauda, que vai ser 0,025. A partir disso aqui que eu vou procurar na nossa tabela, tá? Só que tem um quesito. Na tabela, eu vou depender do nosso grau de liberdade. Que grau de liberdade? É o número de amostras menos 1. Então, se eu tenho 20 amostras, o nosso grau de liberdade é 19. Se eu tenho 30 amostras, nosso grau de liberdade é
29. E assim por diante. Então, não existe um valor único para a distribuição T igual existe para a distribuição normal. Então, eu vou olhar aqui na tabela de distribuição T. A área do 0,25 aqui, normalmente, ela sempre fica marcada, que é o que todo mundo usa. E aí, repare que eu tenho diversos valores aqui. Vou diminuindo esses valores conforme eu vou aumentando o número de amostras que nós temos. No exemplo que eu dei, como a gente tinha lá 70 amostras, certo? O número de grau de liberdade seria 69. Como eu não tenho ele aqui, eu vou no mais próximo, que é o 50, tá? Por isso que eu usei esse valor de 2,09. E aí o processo aqui da fórmula é bem parecido, determinado valor de T. O que eu falei aqui do exemplo que nós tivemos, tá? Quando eu comparo a distribuição T com distribuição normal, vocês conseguem enxergar que a faixa que eu posso encontrar essa média populacional na distribuição normal aqui, ela é uma faixa muito maior, enquanto na faixa com a distribuição T é uma faixa muito menor. Isso ocorre porque na distribuição T de Student é um método estatístico muito mais preciso do que o método normal para inferir essa média populacional. E aí a gente consegue comparar os dois métodos. Ficou mais claro? Se não ficou, eu explico de novo. E de novo, e de novo, e de novo. Agora ficou mais claro, pessoal. Agora deu para entender. Né? Obrigada. Alguém fala comigo, gente. É muito chato falar sozinho. Então tá. Beleza. Era isso que eu queria para hoje. Achei que fosse acabar um pouquinho mais cedo. O que eu quero de vocês, que vocês vão gastar agora os 5 minutos que tem aí, que é o que falta para a gente fazer. Daquela lista de exercícios que eu passei na outra semana, essa parte de baixo a gente acabou de fazer, falta isso daqui, tá? Que é aquela parte que eu passei no começo da nossa aula, tá? Então, vocês vão pegar os valores de X, transformar eles em Z, para aquela formulinha, olhar na tabela e aí ver no gráfico se vai somar, se vai diminuir e assim por diante, tá? Simples. O que, que é esse dizer primeiro, segundo desvio padrão? O valor de X aqui, ele vai ser a média mais o desvio. Isso é um valor de X. O outro valor de X, esse aqui é X1. Vou colocar aqui X1. E aí, X2 vai ser a nossa média menos o nosso desvio, tá? Feito isso, você vai pegar lá a média, o desvio que vocês calcularam, aqui antes a gente já corrigiu, vai calcular o valor de Z, depois coloca na tabela e faz o gráfico. Para dois desvios, vai ser X mais 2S, X menos 2S. Para três, aqui, ó, 2S, para 3, é só multiplicar por 3. E aqui eu já dou os dois valores de X que eu quero. E aí, isso aqui dá tempo de fazer agora, não vai sobrecarregar muito. Já faz e vocês já me entregam, tá bom? E aí, claro que eu dou o prazo máximo até segunda-feira. Mas quem já quiser fazer agora, é rapidinho. Beleza?
Então a gente fica por aqui, se ninguém tem dúvida. Se tiver dúvida, manda no É para fazer, o professor, para fazer o A, B e o C só, então. O D e o E também. Aí aqui o valor de X já são esses aqui, ó. X1 e X2, X1 e X2. Ah, tá. Aí você só fala assim e manda no A. Que... Oi, Thaís. Qual que é o desvio padrão que a gente vai usar? Que é o que a gente calculou aqui, que é o amostral. Ah, tá. Cadê? Eu tenho ele aqui. Ó, só para vocês quiserem anotar e ficar tudo igual. Média 0,211. Desvio padrão 0,0475. A gente finaliza por aqui. E aí, é, não esqueçam de me avisar quem vai ser sábado e quem não vai. Tá bom? A gente fica por aqui até sábado, para quem for. Se não, até... Ah, não, tem amanhã, gente. Tem amanhã, tem bioquímica. Firme e forte. Vamos continuar. Tá bom? Beijo, gente. Até mais. Depois vocês me mandam um ato, a gente vai tirando as dúvidas. E vamos resolvendo isso junto. Beijo. Já que ninguém fala nem tchau pra mim, fala comigo. Tchau, professor. Ai, obrigada. Tchau, tchau, até amanhã. Tchau, até mais. Até amanhã. Boa noite.